Você acompanha agora um clipe com grandes momentos do Rio Boat Show 2011. Tudo pronto para mais um Rio Boat Show. E você vai conferir tudo com exclusividade aqui no Náutica e Companhia. Nesse exato momento, o governador do Rio de Janeiro está abrindo o Rio Boat Show 2011. Uma multidão já entrando para ver as novidades do mundo náutico. Vamos conhecer agora a sensação do Rio Boat Show 2011, a 60 pés da Sheffery Yachts pronta. Vamos dar uma voltinha dentro dessa maravilha que ficou a lancha 60 pés. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. E Luciano, conhecendo a novidade da Sheffery Yachts? Vim prestigiar a Sheffery aqui, ver o lançamento deles e ver a feira. Acho importante para a indústria náutica, né? Cada ano maior, bem legal. Prometeu fazer um barco fantástico, prometeu ter o melhor barco do Brasil e realmente é uma satisfação ver a cara das pessoas quando entram no barco. E o Boat Show é isso, não é só aquele lugar fechado, é o contato com a natureza, com o mar, é as maravilhas do mundo náutico. E um lugar belíssimo. O quadro Dicas de Manutenção vai falar sobre um sistema que vem revolucionando o modo de navegar, né, Murilo? No próximo programa, você já começa a ver as primeiras matérias do Rio Boat Show 2012. Novidades, notícias, eventos do setor náutico, lanchas novas e seminovas, equipamentos para segurança e navegação. Náutica Mané Ferrari, confiabilidade e segurança com quem entende de mar.